Salve, salve, bom dia! Bom dia para todos. Saindo da garagem aqui, nosso querido Lancer fazendo uma manutenção das buchas traseiras que estão fazendo um barulho bem insuportável, no mínimo, digamos. Ele fazendo um barulho bem incômodo, parece que é a suspensão, né? Um toque, toque, toque. Nossa. Nos calçamentos, você escuta passar uma lombada. E tava achando bastante que era suspensão, tava até com medo já. Eu ia fazer a troca do amortecedor, mas aí eu fui dar uma pesquisada mais a fundo e vi que na verdade o controle funciona. Obrigado. Eu vi que na verdade esse problema está associado às buchas, é praticamente 100% de certeza. É problema nas buchas traseiras da barra estabilizadora, pelo que eu pesquisei. Olha que da hora, tem um Lancer aqui originalzinho. Originalzinho, já é top, né? Depois eu vou mostrar pra vocês aqui nosso Lancer por fora. Por enquanto eu vou deixar aí na curiosidade. A cidade onde eu tô indo é mais ou menos uns 15 km aqui. E o mais legal é que a gente tem que pegar a BR pra chegar até lá. E eu nem gosto de acelerar na BR com esse carro, hein? O vidro tá bem sujo. Meu Deus, não aguento ver uma coisinha suja no carro, já tem que limpar. Lavar ele aí já para final de semana. Na verdade ele tá até limpo por fora, mas peguei estrada à noite, então o vidro já vira uma coisa toda lambuzada. Vou botar no piloto automático aqui, tá bem mais tranquilinho de pilotar. Esse carro é realmente incrível. Você tá com 30, 40% do pedal no máximo. Quando vem você tá a 170, 180. Vamos chegando aqui já. Oficina aqui especializada em suspensão, a gente fazer a troca das buchas. Vou providenciar umas madeirinhas, alguma coisa para colocar aqui. Aqui vai pegar, o bicho tá nervoso, tá muito baixo. Essas molas esportivas que eu coloquei, na verdade não gostei 100%. Eu vou substituir logo em breve por umas Eibach aí, muito baixo. Ser essa bichinha aqui. Tomara que seja ela, que aí não dá tanto gasto mexer com o amortecedor, né? É o que a gente espera. Pelo barulho, esse catalisador parece que tá... Disseram-me que está oco. Aí é pra estar o escape direto. Mas não sei se está oco mesmo não. Pra lá não tem mais abafador nenhum, mas só tem esse catalisador aqui que eu não tenho certeza se está oco ou não. Vou trocar a bucha aqui agora. Espero que seja isso. As buchas da barra estabilizadora.
Uma ele já tirou, vai ver se vai dar certo o tamanho ali. É como se fosse esse o barulho, ó. Batendo, você escuta lá dentro, parece que é a suspensão, porque é muito próximo aqui. Mas esperamos que seja a bucha, para chegar a bucha aí. Vamos ver se resolve o problema. O escape aqui foi pouco tempo que foi feito. Ele era por aqui, vinha por baixo do eixo para esse lado. E agora eu arrumei. Daqui para cá foi feita uma solda, por isso que tá diferente aqui, né? Aqui deve ser um 2 e pouco, 2 polegadas eu acho, aqui é um pouco maior. Aí foi passada uma parte nova, certo, por cima do eixo. E esse pedaço foi aproveitado do mesmo escape que tinha antes e colocado no recorte correto do para-choque. Antes estavam, esse para-choque ele era cortado aqui do antigo dono para poder caber essa ponteira de 5 polegadas desse escape aqui desse lado. Aí eu troquei de para-choque, coloquei do jeito certo e arrumei o escape aqui. Existe até 2 furos aqui, ó, que o escape era preso aqui no meio por baixo do eixo. Então imagina se o carro tivesse baixo do jeito que ele está hoje, com o escape aqui já teria esfolado todo o escape. Também porque estava meio recortado aqui o para-choque. Eu não gosto de coisa assim que não for do jeito certo. Então passei o escape do lado certo e botei outro para-choque novo. Tá todo completão aqui. No próximo vídeo eu vou fazer com detalhes, explicando tudo que eu já fiz no carro desde que eu peguei ele, tudo que ele já tinha antes de eu pegar. E aí vocês vão ficar sabendo de todos os detalhes. Uma coisa que tive que fazer aqui quando baixou ele, né, tirar essas rebarbinhas, porque tava pegando bastante e ia acabar tirando, arrancando fora, né, essa proteção aqui. Então peguei, mandei passar a maquita aqui e a gente tirou fora. A galera troca o amortecedor aqui, hein? Esperamos não precisar trocar do Lancer. Bastante amortecedor aqui, né? Tudo estourado, vazando. Essa aqui é uma das novas, vai do outro lado, já está sendo trocado uma ali. E esperamos que resolva o problema. Dá pra ver que ela tá ressecada, ó. Você abre ela aqui, ó. Tá meio ressecada. Parece que tá inteira, mas não tá não. As molas aqui, ó, você mexe ela com a mão, você consegue forçar os elos. Ó, por isso o carro baixo demais. Mas ao mesmo tempo é filé o carro mais baixo, ele fica muito lindo. Eu não sei se eu quero trocar de mola. Só que o conforto com a e-bike vai ser muito melhor, né? Que assim, confesso que ele ficou meio durinho, né? Muito baixo ele fica bem durinho. Mas, não sei, vamos ver mais pra frente. Descendo aqui já vai dar o veredito. Era isso, né? Aquele dia que eu vim devagarinho já tava Oh, o Fox tá largado aqui. Hã? Não, aquele dia tá louco. Tu viu? Eu vim devagar aqui já era Se fosse dar o barulho, já tinha dado. É isso aí mesmo. Graças a Deus, não é o amortecedor.
Graças a Deus não era o amortecedor, era só as buchas da barra estabilizadora. Pelo incrível que pareça, as buchas usadas foram do Fusion, última geração, R$65 cada bucha e mais R$60 de mão de obra, totalizando R$190. Falar bem a verdade, achei razoável. Tô esperando aí por volta de R$300, R$190 eu acho que tá no preço e não saiu tão caro assim. Ah, mas a bucha aqui eu pago tanto mais barato. Mas aqui, cara, já fiz alguns serviços com ele, eu confio um pouco e sei que ele não ia me cobrar um valor exorbitante. Ele disse que me passou o preço que ele pagou mesmo na bucha e só me cobrou mão de obra. Trocar essas buchas da barra estabilizadora traseira, quando der um barulho assim parecido, um barulho de suspensão, você acha que é coxim, pivô, qualquer coisa aí relacionada à suspensão, vai antes nas buchas da barra estabilizadora, que pode ser isso. Assim, 90% dos casos vai ser isso. Pelo que eu pesquisei, vi em grupos e tudo mais, a galera relata bastante esse problema, que não é teoricamente um problema, é um desgaste normal, né? Uma bucha de borracha, isso aí você não pode nem dizer que é um problema crônico do carro, porque acontece, né? É borracha, a bucha vai gastando. Então é isso. Agora tô bem mais aliviado. Olha o Polo, cara. Tá no estilo, hein? Tá no estilo. Vou passar aqui no viaduto. Nossa. Ai, como eu amo esse carro. Valeu, rapaziada. Salve, salve. Até a próxima. E aprendemos muito hoje, hein? Sobre o Lancer. Tô poucos meses com esse carro e vou aprender muito ainda sobre ele. Trazer aí conteúdo bastante interessante pra vocês cada dia mais aí, beleza? Salve, salve, valeu, fui!